Boletim TV Universo. Olá, está no ar a segunda edição do Boletim TV Universo. Os ministros da quinta turma do Superior Tribunal de Justiça decidiram, por 4-1, anular a quebra do sigilo bancário do senador Flávio Bolsonaro nas investigações do caso das rachadinhas, quando ele era deputado na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro. A quebra do sigilo havia sido autorizada em abril de 2019 pelo então juiz do caso e foi crucial para o pedido de prisão de Fabrício Queiroz, ex-assessor da família presidencial, acusado de operar o esquema ilegal. A decisão do STJ é a maior vitória para o filho de Bolsonaro até o momento. Flávio ainda questiona o foro onde o caso está sendo julgado. Na terça-feira que vem, dia 2 de março, serão analisados pela corte 2 outros recursos do senador que podem fazer o processo voltar à estaca zero. E nesta quarta, a rede municipal do Rio de Janeiro voltou às aulas. No entanto, o retorno só ocorreu em 38 das 1.543 unidades, o equivalente a 2,5% do total. 87% dos professores estão aptos a retomar o trabalho presencial, segundo a Secretaria Municipal de Educação. Em meio aos desafios do ensino remoto, cerca de 640 mil estudantes seguem sem saber quando poderão retornar à sala de aula. Serão recebidos nesta primeira fase do Plano Municipal de Volta às Aulas alunos da pré-escola e do primeiro e segundo ano do ensino fundamental. Vamos saber como ficam as temperaturas para a sua cidade nesta quinta-feira? Em Niterói, os termômetros podem chegar à máxima de 30 graus e à mínima de 20. Para São Gonçalo, a máxima esperada é de 21 graus e a mínima de 22. Itaboraí tem previsão máxima de 30 graus e a mínima de 21. Para o Rio de Janeiro, a máxima esperada é de 32 graus e a mínima de 21 graus. O Boletim TV Universo fica por aqui. Siga nossas redes sociais pelo @TVUniverso32 e deixe seu comentário. Algum problema no seu bairro? Comunique a gente através de mensagem inbox. Vamos apurar os fatos e trazer a notícia para você. Até mais!